voltando! Zenito voltou também. Estamos aqui no camarim. Eu acho que na carreira do Raimundo, esse vai ser um dos shows mais importantes, cara. Oh, que bonitinho. Porque eu acho que é a retomada aí de uma nova era. Eu acho que vamos ter que... Pelo menos, ficou mais macho. Chegar e botar pra quebrar lá dentro e mostrar pra galera que o Raimundo ainda tá firme e forte, tá na veia. Agora tão forte. Vemos Raimundos com o seu DVD Roda Viva! DVD? Que DVD? Que DVD? Hoje tem DVD? Esse cara é foche! Pô, vou ganhar? Vai passar? Vai passar, meu irmão! Pô, maneiro aí! Segura essa porra aqui! É hoje? É hoje! Pô, legal, até botei uma roupa nova aí! Olha lá, gostou? Exclusiva! Ninguém tem dessa! Essa é dela mesmo! Rapaz, essa aí é desse jeito! Não é? Bacana. Ela é meio cowboy assim, né? Não, meio cowboy assim, ó. Pá. Multicabinha. É linda, né? Cuidado com esse menino. Marquinho chegou de Miami. Missão, Marquinho. Caralho, o cara trouxe tudo, muito foda. Raimundos! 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 Aí, o que aconteceu? Deixa eu lembrar. Eu fiquei esperando, porque a lista abre com 4 horas de antecedência, né? Então, tipo, botei meu nome na lista às 3 da tarde, 4 da tarde, um negócio assim, fiquei lá no aeroporto. Até às 5, até eles começarem o check-in. Olha que legal, cara! Que demais, hein? Não, até eles abrirem a lista, porque a lista abre uma hora antes. Isso me cheira a mentira! E esse voo que fazia escala em Manaus? Não, esse voo foi direto. Você não sabe de nada! Chamar os passageiros da lista, né? Assim, tipo, eu tava com um bolinho de 4 cartões de embarque, assim, assim, puta que pariu. Foi bom! João da Silva, Maria, não sei o quê. E o último, Marco Aurélio Mesquita. Segura essa porra aqui. Vem, meu irmão! E a guitarra, e a guitarra? Então... Você não sabe de nada? Como entrei por último no avião, a guitarra ficou lá. Que demais, hein? Está vindo nesse exato momento para cá. Então vai chegar... Aqui? Não, para São Paulo. Ah, aí, vai chegar em São Paulo. Vai chegar em São Paulo às 9, 8 da noite. Vai lá para casa, eles vão entregar em casa. Ah, legal. Aí a parte engraçada. É bom que não tem alfândega, então. Teve alfândega. Aí que da guitarra? De tudo. Quero é ver o louco. Quando acontece isso, você fala com o funcionário da TAM, o funcionário abre um procedimento, parará. Aí fala, então, pra você sair agora, a gente tem que ir lá falar com o cara da Polícia Federal que vai chegar uma guitarra. Caralho! Aí o cara vai comigo, com essa tralha toda, aí ele passa, tipo, tem o nada a declarar, ele passa e vai direto pro declarar. Eu assim... Nossa! Ai, que travou. Aí tá fazendo... Parar assim, idiota, sozinho. Chega lá... Ninguém, só os caras da Polícia Federal. Que merda, meu Deus. Aí cheguei, o cara da polícia. Então a sua guitarra ficou lá? É uma guitarra valiosa? Falei, não, usada, suja, cheia de adesivo. Cheia de CVT. Aí o cara, beleza, ele fez assim. Bom. Então, essa aqui eu vou querer. Segura essa porra aqui. Vem, meu irmão. Eu também ia querer ver. Aí ele voltou no raio-x, ela foi subindo no raio-x, eu assim. Ai, ai, ai. Agora eu falei, mas eu já tava com o discurso pronto. Maybe with the rain, you know, the water keeps going. Vou te mostrar por que eu não tinha medo. Ele ia abrir isso aqui. Ele ia abrir a minha mala. Coisa pilha. Linda. Né?
telefone quebrado. Tava preparado pra ele abrir, né? Um SM57 usadíssimo. Usadíssimo. Detonado, ó. Fuleiro, todo caindo os pedaços. Olha que legal, cara. Que demais, hein? Que coisa linda. Que mais? Eu não vou aguentar, vou ter que parar essa filmagem, porque vai chegar o momento mais emocionante. O Raimundo parou de fumar. Você não sabe de nada. Desodorante, lemon oil pra limpar braço de guitarra. Shampoo. Não, se eu fosse dar... Chiclete. Meu irmão, se eu já tinha te liberado. Já não. Pá, pá, pá. Pois é. Minha necessaire. Uns bonequinhos da Disney. Minha bermuda. E... Aí ele ia falar... O que é isso? O que é isso, né? Aí eu ia abrir pra ele e falar, veja bem, eu estava em Miami gravando, né, guitarras, e eu precisava levar o meu equipamento profissional de gravação. Olha... Nossa, que coisa linda, Maquina! Olha só, colado com silver tape, meu irmão, tá vendo? Que coisa linda, que ele ficou perfeito. Eu tô achando que é usado. Você não sabe de nada? Pois é, olha lá. A fita crepe com dizeres falsificados, guitarra, effects, caralho, Marquinhos, tu comprou uma parada usada. Usadésima. Caralho, ficou muito foda. O menino jamais ia reclamar. Jamais. Aí o cara foi gente boa. O cara nem abriu, ele não abriu a mala. Ela subiu no raio-x, passou pelo raio-x, o cara tava fugindo. Eu sou a Rose Hostil, vulgo Rose Canissete. Mandar um salve pra galera do Formigueiro, Gustavito, o Luke, o Diego, o Júnior, o Edivaldo, o Cássio, a Ju, o Rodrigo, nossa, toda a galera lá do fã-clube e do Formigueiro.